Olá, amigos e amigas do blog do Daru e principalmente aí os usuários de PC. Trazendo para vocês aqui uma dica rápida, vai ser um vídeo rápido só para mostrar aqui que hoje, dia 11/2/2013, a Steam está fazendo uma promoção aqui do jogo Batman. Tá saindo por R$ 7,47. Então a promoção aqui vale válida até amanhã, tá? Até o dia 12 de fevereiro. Então prestem atenção aí quem quiser comprar esse jogo aí que foi considerado em 2010 como jogo do ano. Vale a pena comprar ele aí. E aí ele já é a versão do Game Edition que coloca algumas coisas a mais. Tem um aviso aqui que alguns usuários estão reportando problemas com a Key e que a Steam já está tentando resolver. Então quem comprar aí e tiver algum problema com a Key, pode ficar tranquilo aí que a Steam vai tentar resolver o problema, tá? Não esquece de dar um gostei, favorito e até a próxima. Fui!